escalando aqui, ó, pra você ver. Vamos puxar uma partida aqui. Vamos puxar uma partida de jogo rápido aqui. Com esse headset lindo. Lindo de ruim. Não serve nem pra... Só serve só pra... Só serve pra... passar, é pra... narrar uma partida. Que nem pra entrar em... Nem pra conversar em grupo serve. Mas... é... a vida, né? Trocar uma ideia com vocês hoje aí sobre um assunto que eu acho ridículo. Um assunto sim, que eu acho ridículo envolvendo os caras aí, tá ligado? E também envolvendo games, tá ligado? Mano, eu acho ridículo entre esses machões aí, esses caras machões. Mano, eu acho ridículo, mano. Eu acho uma puta ridiculidade esses carinhas. Já é difícil você fazer amizade com algum garoto no videogame. Aí tem cara, já é difícil fazer amizade com um garoto no videogame. Aí tem cara, ele faz amizade com uma garota. Ele, o cara e outros caras faz amizade com uma garota que funciona. Aí o carinha diz assim: porra, nós temos que ser carregado por uma mina. Porra, os caras têm tanto medo da masculinidade, de perder a masculinidade, que se uma mulher carregar ali no jogo, ou também na vida real, o cara tem tanto medo. É uma neuro aquária, uma comunidade. Qualquer coisa que a mulher. Nova câmera ativada e operando. Nível mais alto do que o homem, o cara fica com medo. Pelo amor de Deus, cara, deixa de ser otário, mano. Uma de macho medroso, cara. Pelo amor de Deus, cara. Machão inseguro do caralho. Aí pronto. A garota lá, carrega ele no jogo. Ele acha ruim. Não aceita ser carregado de garoto. Mas um carinha você aceita, né? Ser carregado por um carinha você aceita, né? Uma piada. Tem uns carinha, meu amigo. Refém em local arriscado, preparado pro ataque. Principalmente do CS, cara. No CS tem muito desse cara. Eu não admito ser carregado por uma moça. Como pegar Neymarzinho com PC Gamer, você aceita ser carregado, né? Pegar algum jogadorzinho famoso aí, você aceita ser carregado, né? Mas pra uma mulher você não aceita não, né? É. Tipo carinha pau no cu, cara. E despreza a mulher, tá ligado? Uma onda, tá ligado, cara? Cara, eu não... Para pouco pra ninguém, cara. Todo mundo, tá ligado? Mas tem cara que... Todo mundo, tá ligado? Mas tem cara, mano. Tem uma neura, mano, com a masculinidade e com medo de perder a masculinidade. As coisas bizarras, mano. Eu não entendo se carregar com mulher. Um monte de pau no cu. É um medo, cara, de perder a masculinidade. Mano, tu não vai perder a tua masculinidade não se você for carregado por uma mulher no jogo não, mano. E nem na vida real. Mano, deixa de ser otário, mano. Deixa de ser pau no cu com mulher, mano. Vocês são muito pau no cu com mulher. Aí quando vocês... Quando vocês começam a perder a atenção das mulheres, aí vocês acham ruim. Por que vocês acham ruim? Porque um pau no cu foi grosso com a mulher. E todo mundo paga por causa de uma ruim de pau no cu. Entendeu? É complicado. O cara foi um rude do cara com a dona. Aí quando a dona que ele foi rude veio falar com ele, ele fica falando merda pra dona, entendeu? Complicado, mano. Tem cara que tem cara, mano, que é pra ser estudado, mano. Tem cara pra ser estudado. Aí quando o cara vai defender a dona, aí os caras ficam chamando com o cara. É o gado defendendo a dona. O gado é um caralho, mano. É o gado defendendo a dona. Meu irmão,
Mulher, meu irmão. Não é pra ficar tirando onda com mulher, não, é mano. É necessário encontrar o refém. Nem com mulher, nem com ninguém, entendeu, mano? Os caras. Fica. Chucando a mulher. Não deixou carregar pro mulher, não. Eu fico perdendo a partida de ficar com a mulher. Deixa de falar merda, meu brother. Aí chegasse Neymarzinho, Cristiano Ronaldo, você queria ser carregado, né? Uma onda desses, esses caras pau no cu, viu? Eita, ó quem tá ali, ó quem tá ali, ó quem tá ali. Mato florzinha, com mato florzinha, com mato florzinha aí. Faltam 5 segundos. Mano, eu prefiro muito mais jogar com mulher do que jogar com homem imbecil, tá ligado? Eu prefiro 10 mil vezes jogar com mulher do que jogar com homem imbecil. Sabe? Os caras são muito imbecil, cara. É umas piadas merda que os caras fazem. Isso, cara. Ai! Porra, mano, me deixou cego. Você mais vê é no Free Fire e no CS, cara. Você vê alguns copilados no TikTok. Os caras falam uma merda, brother, aqui. Mano, dá até vergonha, cara. Dá até vergonha o cara ser cara. Eu já não gosto de ser cara, tá ligado? Aí com essas coisas o cara fica com mais vergonha ainda, cara, tá ligado? Muito homem imbecil, mano. Qual foi isso, mano? Tudo ok. Liberado. Aí, mano. Eu, cara. Se eu tiver jogando um time só de menina. Se eu tiver jogando um time. É melhor assistir. Não vou, cara. Vou carregar o juiz. Não me importa, não, mano. Não importava não. Mas tem cara que tem cara, mano, que acha ruim, tá ligado? Acha ruim. E acho que vai perder a masculinidade dele. Cara de seguro da porra, viu, meu irmão? Uma dica que eu dou pra você. Tem uma amizade duradoura com a menina? Respeita a menina, cara. Respeita a menina, tá ligado? Que você vai ter uma amizade duradoura. Mas se você for um cara só. Resta um agente da equipe aliada. Equipe aliada morta em combate. Porra. Já tirei pra cima do colete do cara, aí não pega não. Aí, mano. Se tiver um tipo de camisa assim, toque com a mina, cara, não vai. Não tenta. Já que a mina não vai gostar, cara. Você tem que ser legal com a mina, tá ligado? Se você for amigável com a menina, for gentil com a menina, a amizade vai durar pra sempre, mano. Mas se você for um cara cuzão, se inspirar nesses YouTube cuzão, mano, me tenta que não vai durar. Não vai durar um ano tua amizade. Vou um cara gentil com a garota. Respeitar o juiz da garota, respeitar o limite da garota, mano, vai ter amizade essa vida pra sempre, tá ligado? Se for respeitoso com a mina, aí é top. Mas se for um cara tóxico, mano. Não vale a pena nem você ficar. Porque eu não entendo, cara. Tem uns caras que. Homem.
eu vou ficar. Aí tem uns caras que dizem assim, eu vou ficar babando menino. Mas jogadorzinho de futebol tu baba, né? Só falta dar o caneco, né? É uma onda mesmo, mano. E outra coisa, tem cara que é. Tem cara. Desculpa, eu tá falando isso aqui na live aqui, tomara que tu não me derruba não, não me derruba não. Tem cara que não. Um dia desse eu tava vendo uns vídeos no TikTok dos caras falando mal da galera. Que é. Da galera que. Galera que é. Que é gay, sabe? Pô, aí os caras metendo. Falando. Metendo pau nos caras, mano, deixa a vida do cara, mano. Ele come com o seu dinheiro? Não. Ele come com o dinheiro dele. Deixa o cara, mano. Os caras metendo pau, porra, no cara. Tá ligado? Mano, pelo amor de Deus, cuida da tua vida, mano. Deixa os caras ser do jeito que ele quer. Respeita a sexualidade do cara. Respeita. Mano. Um cara desse aí, às vezes é mais macho que um que. Haver um cara desse é mais macho que você, mano. Ficar aqui não respeita. Respeita a opinião sexual do cara, mano. Aí os caras incomodados, mano. Incomodados, meu Deus, mano. Cara meu cuzão. Bem, aí os caras são meio, sei lá, meio inseguros pra gestão, pra. Não sei, cara, não sei nem falar. Os caras é meio cuzão quando vai jogar. Quando vai jogar com mina, tá ligado? Os caras é meio inseguro assim. Não quer ser carregado pelo mina, aí vem ficar falando mal do merda da menina, tá ligado? A maioria desses caras que falam essas merda aí é cara cuzão, tá ligado? Cara cuzão. Mano, não seja um cara cuzão desse não, mano, que não vale a pena. Vai valer o que na tua vida? Não vale nada. Um cara que se inspirar num bosta desse que fala isso aí. É, não vale. Não vale. Pode se comparar com a bosta. Olha, esse mapa aí, eu nunca mais tinha jogado. Voltou esse mapa, ó. Nunca mais tinha jogado esse mapa. Um cara desse aí. Não vale a pena nem o respeito. Um cara que fala mal de garota, tá ligado? Não vale nem a pena. O cara gastar respeito com um cara desse, entendeu? Um dia desse eu tava no Kawaii vendo uns vídeos, né? Aí tem um vídeo lá de uma. Dando dinheiro, tava vestido de diva. Ele tava tipo simulando assim, como se estivesse jogando várias horas cansada. Aí ela falava uma frase lá em inglês lá. Falava não sei o que, Didi. Aí eu falava assim, ela ia tomar um energético. Aí eu, quando fui ver os comentários dos caras, disse, ah. Ela jogando assim, jogando tipo simulando assim, como jogasse ruim, sabe? Só que ela já tava jogando bem. Tipo simulando, sabe? Aí eu fui ver os comentários dos caras lá. Cara, é um comentário mais lixo que o outro, cara. Os caras tudo dizem assim, vai levar uma louça, menina. Vai levar lugar de menina, né, no videogame não. Um comentário pior que o outro, cara. Uma arruma de machão, pau no cu. Falando merda de menina, mano. Vai. Homem. O cara pegar uma arruma de cara desse pau no cu. Metralhar rapidinho. Bando de pau no cu arrombado, mano. Não é um macho ceboso que vai
que vai regulamentar o que a mulher deve fazer na arma. Pior que tem uma arma de macho pau no cu que faz isso, mano. Acho que é uma de cuzão falando merda, mano. Pelo amor de Deus, mano. 5 segundos de contato. Vai pelos ares. Botei aquele negócio ali, ficou óbvio demais, hein? Localizaram o servidor. Eles tentarão isso durante o ataque. Avisa pro Kill isso aí, pô. Avisa pro Kill isso aí, pô. Isso aqui é do negócio do ovo? Ou o negócio do. Do Offframe? Vou avisar aqui aí. É do Offframe, é? Esse negócio aí? Drone inimigo vindo para escanear. Sim, avisar o negócio do Offframe, né? Os inimigos estão protegendo o container. Acharam o container biológico. Proteja o container biológico. Aí os caras são meu cuzão, tá ligado? Os caras cuzão. Eles desistiram de tentar proteger o container. Adicionando mina. Deixando botar uma mina ali. Os caras cuzão, mano. Antigamente, né? Eu quando eles quando jogava na Halda, eu tinha muita fight da resta um agente aliado vivo. Jogando em Lan House, eu sentia muita falta de garotas jogando videogame, tá ligado? Aí depois, porque também envolve também a criação dos pais, que muitos pais e muitas mães aí são meio machistas, que achavam que é até ruim falar isso aqui na live, porque eu não gosto nem de falar desses assuntos, que achava que se homem, menina brincasse com homem, ia virar Maria Macho. Assim, não, dizia, na própria minha criação aqui, eu posso dizer isso com minhas primas aqui. Não, menina com menina e homem com homem. Não, ia virar Maria Macho, brincar com homem. As coisas tão ridículas que eu via mesmo, que eu precisava na minha infância, que eu tinha vergonha, tá ligado, mano? Naquele tempo, quando a boy já sentia vergonha disso aí, tá ligado? Meio que já sentia vergonha dessa criação desse povo conservador antigo, tá ligado? Eu sentia vergonha disso aí. Mas não é o inverso, não. Não é o inverso, não. Eu vou deixar pra vocês aí falar no comentário se não é o inverso. Não, de menina com menina, homem com homem. Se não, vai virar chibica, menina com bica com homem, vai virar Maria Macho. Não é o inverso, não, que vocês estão criando o inverso. É uma piada, viu, mano? É uma piada. Principalmente esse povo crente. É uma piada, viu? Puta que pariu, mano. Aí, mano. Quando eu jogava na lan house do amigo meu chamado Orlando. Meu amigo Orlando e meu amigo Cizinho. Eu sentia muito foda. Precisamos proteger o contêiner biológico. Fortifique a sala. Porque a vida da garota queria jogar. Mas tava meio inseguro por causa dos pais cuzão que tinha, tá ligado? E queria jogar. Não podia porque os pais acharam que jogando era só pra homem. Mas não, cara. Tanto a parede pra, tá reforçada! É pra. Mulher, tá ligado? Não, não tem. O videogame não tem sexo, cara. Entendeu? É normal. Igual esse cara que. 5 segundos e contando. Carro tem sexo. Não, esse carro é pra mulher. Não, mano. Você pode comprar o carro pra mulher. Tá, a parede foi reforçada! Do mesmo jeito é o videogame, qualquer um pode jogar, entendeu, cara? Não tem sexo, mano. O cara quer botar sexo em tudo, mano. Pior que a gente que compra esse bait aí, tá ligado? Mano, a menina aqui é menina pequena, tem qualidade de jogar, não deixa mais jogar. Fortalecida. Deixa. Ela não vai perder o sexo dela, não, se ela não vai perder nenhum. Veja o contêiner biológico. Eles acharam o contêiner biológico. Essas coisas, cara. Eu tenho tanta vergonha de ser brasileiro, cara. Porra, levou um tiro. Explosivo C4 remoto. Cara, é meu, mano. Eles estão protegendo o contêiner. Resta um último agente. Eu fico tanta vergonha de ser brasileiro com essas coisas, mano. Falha na missão. Aliado. E esse cara tá falando um negócio certo aqui, eu saí pelo errado, tá ligado? Porque do jeito que o brasileiro é, eu
Isso aí pelo errado, eu já tô falando isso aqui. Muitas curiosidades assim, porque as meninas não jogavam videogame, tá ligado? E aí, brother Kill? Pra quem tem Game Pass aí, não sei se você tem Game Pass, tem essa skin aí, ó. Tô com o tema do Xbox, Warframe. Você tem Game Pass? Se você tiver Game Pass aí, ó. Tempo limitado, baixa lá, beleza? Aí, quando chegou a geração Xbox 360, Play 3, e eu comentando com o meu primeiro, pô, mal terminou. Todo aleatório aqui, mano. Chama com a Ash. Aí eu falo assim, ei, falando com meu primo. É raro. F6, F7. Aí depois que chegou, é os imbecil dos pais estão abrindo mais a cabeça, deixando mais minha jogada de game. Aí quando chegou a geração Xbox One, que eu vi as meninas jogando os grandes, ah, agora sim. Agora é top, cara. Aí também o Fifari deu uma ajuda, o Overwatch também deu uma ajuda. Pra as meninas entrar mais no mundo do game, porque foi a melhor coisa que existiu, foi quando as meninas entrou num... Atividade inimiga, forte, defenda o container. Último inimigo sobrevivente. Um agente aliado restante. Puta que pariu. Suspender a proteção da sala. Um macho jogando videogame e as meninas tinham curiosidade de jogar, só que os pais eram muito quadrados. Ainda tem muito pai quadrado hoje, cara, que não deixa as meninas jogar, tá ligado? E quando as meninas veio pra esse mundo dos games, cara, foi a melhor coisa que teve, porque teve outras pessoas pra você conversar, tá ligado? Além só de macho. E outra coisa que eu não gosto muito também é porra de futebol, tá ligado? E você conversar com mina, cara, é a melhor coisa que tem, tá ligado? E você também respeitar o jeito das meninas, tá ligado, mano? Porque... Porque você conversar com mina é legal demais, mano. Eu tenho uma amiga aqui, cara, que eu conheci no Xbox Live, que é uma amigona, tá ligado? Uma amigona mesmo, tá ligado? Tenho duas amigas aqui que é top, tá ligado? Não tô jogando muito com elas no momento porque eu tô sem headset. Mas é uma amiga 10, tá ligado? Que eu conheci aqui no Xbox Live. E devo bastante coisa a ela, cara. Ela me ajudou bastante com o meu canal no começo que eu conheci ela. E a gente é amiga até hoje, tá ligado? Por quê? Porque ela me respeita e eu respeito ela, entendeu? E é assim, sabe? Porque, cara, e eu vejo... Bom trabalho, que é triste, o contêiner biológico foi localizado. Tá sendo respeitoso com as damas, tá ligado? As mulheres, tá? Aí às vezes o cara vê, porra, mano, os caras são muito irrespeitosos. E acho que estão abafando sendo irrespeitoso. Mano, faltam 5 segundos. Você não tá abafando de jeito nenhum sendo desrespeitoso com mulher. Vá até o local do container biológico. Entendeu? Você tá sendo um arrombado, um pau no cu. Entendeu? Você não tá ganhando nada na sua vida sendo desrespeitoso com ninguém. Ah, a
Aí os caras vão dizer, ah, então quer dizer que o jogo é um gado. É melhor ser um gado que ser gado de... ser gado de Neymar, né? Melhor ser um gado de mulher que ser um gado de Neymar. Só porque você fala essa expressão gado, porque você não tem como, você não consegue chegar e conversar com a mulher. Vocês falam isso. Aí quando o cara é associado com mulher, consegue conversar com mulher, vocês um falam bom. Um agente aliado restante. Vocês falam merda. Porra! Porra da mira atrapalhou! Ó, quando eu botei a mira aqui, ó, me atrapalhei com esse negócio aqui da janela, do caminho da janela. Pô, a gente tá só perdendo. Aí, cara, quando as minas vieram jogar videogame, mano, porra, eu achei top, mano, que eu sempre senti falta das meninas no mundo do videogame. E no Brasil sempre teve esse povo do Brasil, sempre foi um povo meio egoísta, tá ligado? E nunca, quando as meninas veio pro mundo do carro, achei top. Quando veio pro mundo do motocross, achei top. Porque sempre as coisas que os homens mais curtiam e as mulheres tinham vontade de curtir, só que ficavam meio com medo, começaram a curtir. Achei muito bom, mano, porque, mano, no Brasil sempre foi complicado pro lado das mulheres, tá ligado? Sempre foi complicado pro lado das mulheres, tá ligado? Eu abri essa live aqui e uma hora, cara. Ah, quando o assunto é assim, é um assunto mais polêmico. Os caras não querem ouvir minha opinião, não, mas quando é um assunto... né, polêmico, tá, quer ouvir a opinião, é engraçado. Bem, galera, aí cara, eu vejo cada vídeo massa das doidinhas dando rolê de moto, cara. Eu digo, porra, ó, é top, viu? Eu fico muito feliz, mano, eu fico muito feliz quando eu vejo uma mulher conseguir o que ela quer, tá ligado? Porque... A gente vive num país machista pra caralho, mano. Quando uma mulher consegue uma coisa na batalha dela lá, eu fico muito feliz, entendeu? Eu não, eu fico de boa, né, entendeu? Aí quando meu primo disse assim, ei, as meninas estão começando a chegar no mundo dos games aí, eu disse, ô, coisa boa, mano. Aí eu disse, opa, agora aí termina pra jogar, eu vou, agora a gente vai ter amigo pra conversar, sei lá, eu disse, agora é legal. E eu que gosto desse mundo gótico aí, essas moda gótico aí de mulher, cara, eu acho muito bonito, cara, quando a doinha se veste de gótico, meu irmão. Acho muito lindo essa moda gótica. Moda gótica, que é essa roupa aqui do Gonçalo e roupa de bruxinha, cara. Eu acho muito lindo, cara. Ixi, se eu fizer uma amizade com uma menina gótica aqui na live, ixi, eu vou dar o maior valor, mano. Porque eu dou o maior valor, mano, esses visual, tá ligado? Eu acho muito lindo, tá ligado? E o legal é que essa também gosta de jogar, né? Conversar sobre moda com essas meninas aí, entendeu? Cara, e você trocar ideia com sobre moda, sobre esse negócio aí, é muito legal, mano. Porque que a maioria do cara aqui, você vê o cara cuzão falando de porra de futebol. Cara, é de futebol, mano. E ainda bem, cara, que os tempos mudou, né, cara? Eu
Aqui ainda tem aquele cara cuzão. Que voar dando cobertura. Mas, graças a Deus o mundo mudou, né? Agora tem mais mulher no jogo, né? Agora tem mais mulher em vários aspectos. Desde um agente inimigo vivo. Lá que tem aqueles cuzão, como eu falei no começo da live, tem muito cara cuzão. Encheu o saco, mas. Ainda bem que tem um repórter, cara, reportar esses pau no cu, né? Cara, vamos ser mais respeitosos com as mulheres, tá ligado? Tanto com as mulheres como tudo, com todo mundo. Não vamos ser em céu, que isso não é nada pra sua vida, sendo desse grupinho, não, cara. Vocês não ganham nada pra sua vida, sendo desse grupinho. Que despreza as mulheres, você não ganha nada na sua vida, mano. Eu fico puto de raiva ver quando vejo esses caras falando mal de mulher. E tem cara, mano. Tem cara que eu vou falar aqui de novo. Tem cara que entra na live de cara de um desses youtubers pequenos só pra encher o saco. Às vezes tem cara que entra pra tirar uma dúvida legal. Respeitosamente tem cara que entra, né? Respeitosamente pergunta sobre que uma dúvida lá, a menina vai lá responder educadamente, beleza. Tem cara que é educado, né? E tem um que entra na live da menina só pra encher o saco. O cara nem joga o jogo, só entra só pra perturbar, entendeu? E se você for defender a menina, parede reforçada! Fica puto, tá ligado? Fica puto. Ei, meu irmão, restam 5 segundos. Pra defender, ele pega o B. Tem um a parede foi reforçada! Aí o personagem, sabe? Aí lá dublar o personagem tá lá, aí eu fui defender. Como que é isso? O menino tá defendendo, tá dublando bem. O menino tá dublando bem, pô. Aê, boy. Opa. A gente tá aqui pra tirar onda, não tá muito pra defender, não. Peste operando. Pra defender, pode pegar o B. Pode pegar o cuzão, mano. Você vê assim. Que seco a gente tem. Os inimigos localizaram uma bomba. Será que esses caras acham que estão vendo, hein, mano? Eu vejo os caras que eu tenho até vergonha, cara, tá ligado? Pelos inimigos, proteja. Ixi, medo da porra. Lá em cima, lá em cima, lá em cima. Tá vendo aqui na escada? Olha, fica invisível, aí fica aqui, ó. Então é isso, galera. Vamos ser mais respeitosos com as mulheres, porque as mulheres é tudo na nossa vida e nós precisamos das mulheres, entendeu? E ninguém vive sozinho, não, entendeu, galera? Ser mais respeitoso, que isso é bom até pra isso até é bom pra também quando você for conseguir um emprego. Você não vive no mundo sozinho. Você não vive só no mundo de homem.
Então tem que respeitar, a gente respeitar os dois lados, entendeu, galera? Entendeu? Porque tem muito cara pau no cu, meu irmão. Que puta que pariu, mano. 15 segundos. E você vê, cara, puta que pariu, que esse cara existe. Faltam 10 segundos. Inimigos eliminados, missão bem sucedida. Outra racinha que dá ódio. A racinha que... É a racinha do... Ou racinha, cara. Falei, até agora não matei ninguém, cara. Nesse jogo. Outra racinha. É a racinha do público de Bolsonaro, mano. Tem uns caras... Mano... Pense os caras que gostam de perseguir os outros. Aqui em casa tem um fanático, mano, que é 24 anos me seguindo, mano. Eu não tô aguentando mais, cara. Tô ficando doido. Pense numa racinha que persegue os outros. Mano, esse cara iludiu tanto o povo. Iludiu tanto o povo que o povo tá um fanático louco, tá ligado? Fanático louco, entendeu? De tanto que ele iludiu o povo. O povo tá um maluco. Homem, qualquer coisa que eu falo aqui em casa, meu pai acha que eu tô contra ele. Porque ele é fanático do Bolsonaro, tá ligado? E eu não gosto de política, tá ligado? Eu não gosto de política. Eu digo assim, meu irmão, se vem pra falar de política comigo, não, nem venha, mano. Mas se for falar, vem falar comigo sobre videogame, sobre carro, sobre moda, sobre outros assuntos, pode vir falar comigo. Mas de política, nem venha falar comigo, cara. Não quero desprezar, não, mas não venha falar comigo, não. Aí ele fica puto porque ele tá... Fanático alucinado ele tá ligado? Aí ele acha que eu tô contra ele porque eu não gosto do Bolso Bosta. Meu irmão, o povo tá tão alucinado com esse cara que o povo tão brigando entre si por motivo nenhum, tá ligado? Tão alucinado que esse povo tá por esse cara. O povo tá tudo doido. Qualquer coisa que você fala, porra, fica doido. Porra, fica alucinado, tá ligado? Esse cara, mano, é uma alucinação da porra pra esse cara. E os fãs dele, não, os fãs dele são umas piadas, mano. O Brasil aí fudido, sem nenhum centavo pra ninguém. E o porra alucinado com esse cara. Falei a ele, disse que rebaixava. Os cara tão alucinado, mano, pra esse cara, mano. Alucinado. Meu irmão, eu tô tão perturbado de um jeito que, sei lá, mano. Perturbado que eu digo assim, meu pai me perturbando, cara, com esse cara. Ah, não sei se... Perturbando eu e minha irmã. Vocês têm que dar uma hora pra assistir o presidente. Vou perder meu tempo da minha vida assistindo cara de presidente, mano. Pelo amor de Deus, mano. Olha a minha cara aqui. Ele tá tão fanático que ele tá perturbando a gente por motivo nenhum, cara. Ele se aperra por motivo nenhum. Avançar e repelir ataque. Usando escudo. É um podão, não, o sinal que
cara que qualquer coisa que for que... Respondo, munição! Me dá cobertura! Que a gente fala dele, já é uma briga, viu? Uma briga, viu? Tá que não aguento tanta perseguição dentro do cara. Aliado, o pior que o que vota nesse cara pega sempre do, da perseguição. Quem não é do lado dele começa a perseguir. Eu que não sou de partido nenhum, ixi, vai começar a me perseguir, tá ligado? Mano, se for pra me perseguir com o negócio de polícia, nem venha, cara. E aqui em casa eu sou perseguido 24 horas, pô. O meu pai com o negócio de polícia. E de política eu curto, sabe? Porque dá confusão. Só dá confusão, sabe? E isso aí não curto porque não vale a pena você tirar aquela política. Aí, tão quente dele. Tão quente assim, atordoado com tanta perseguição política aqui dentro de cá, que eu fico doido assim, pensando, porra, mano, não tenho nada a ver com esse assunto. Esse cara vem me perseguir, mano, eu tô ficando até doente. A pessoa quer fazer merda comigo, já pensei em fazer merda pra ver se eu tenho uma paz. Porque esses caras... Pra manter o refém em segurança, fortifique a sala. Tá tudo alucinado da cabeça, tá ligado? E eles não vê que estão fazendo mal pra eles mesmo. Eles não vê que estão fazendo mal pra eles mesmo, que eles estão fazendo. Tanto que eles estão falando mal pra eles mesmo, como os outros ao redor, entendeu? Aí, se o cara for rebater com eles, isso aí que tá doente mesmo, cara. Obrigado. Reforçando a parede! 10 segundos. Restam 5 segundos. Localizou o refém, avançar e repelir o ataque. E essa semana. Fiz umas lives de fuso aí. Aí pegou umas músicas com copyright, cara. Pegou um copyright leve, tá ligado? Aí eu fui remover. 3 vezes eu consegui remover música. E um eu não consegui. Eu entrei editando no computador, eu tive de silenciar o vídeo pra não pegar música. Porra, morri. Fui silenciar o vídeo. Quando pega a música, beleza. Tava com uma dor de cabeça. Passei 3 dias sem dormir. Batalhando pra remover esse vídeo. Uns eu removi e esse outro não. Tá editando no computador ali. Porque minha irmã emprestou o computador dela. Que o meu eu tive de vender, deu o pau, né? Aí com a dor de cabeça da porra. Imagina você com a dor de cabeça da porra. Você que trabalha com o YouTube. Com dor de cabeça da porra. Eu tava... Eu devo lá em cima, tá ligado? O YouTube... Ainda resta um agente aliado. YouTube, quando você pega a música, ele te perturba pra caralho, YouTube. Quando você não tirar... Os inimigos protegeram o refém. YouTube não deixa tu em paz. Aí o cara tá com a cabeça cheia. Aí vem o cara. Cheia meu saco, o negócio de... Porcão, porra, meu Deus. Quando o cara vai rebater... Acha ruim, hein? Não pode encontrar a opinião dele, não. Você tem que escutar. Se você não escutar a opinião dele... Ele acha que o cara tá contra ele, acha que não sei o que. Porque o povo começou a seguir esse cara, ficou bitolado. Ninguém tá vendo não, mas quem tá fora da Matrix tá vendo. E o povo que tá seguindo esse cara, tá meio bitolado. Você pode perceber. Esse povo não tá normal. Cadê a Twitch? Esse povo que tá seguindo esse Bolsonaro aí tá bem obitolado, você pode ver que quando você vai falar com a mina, eles acham que você já tá contra eles. Meu irmão, é o dia todo
E meu pai odia todo mundo assistindo o Bolsonaro, mano. Eu tô ligado que o cara não aguenta, mano. Precisamos encontrar o refém. Mano, é uma onda aqui, cara. Eu tô dizer, mano. Dizer, aí eu tava com a cabeça quente já do Flamengo que eu tive com os vídeos lá. Aí eu tava com a cabeça que eu não tava conseguindo remover de música de jeito nenhum, não tava conseguindo remover de jeito nenhum. Eu upei o vídeo, não consegui remover a música. Uma eu consegui remover, o outro não. Confirmado, o refém foi localizado. Eu percebi uma coisa no YouTube. Quando eu percebi uma coisa no YouTube, quando eu vi uma live da... Suposição, pegou uma música lá e a música... Refém localizado. Com o tempo da música grande, eu percebi uma coisa no YouTube que você não consegue remover a música. Tem música até longa que você consegue remover, mas tem umas que você não consegue remover, entendeu? Aí você... coisa no YouTube que você não consegue remover, entendeu? Música. É complicado. Outra coisa... é o estado da cabeça aqui. Meu irmão, eu tô de raiva aqui. Opa! Aí o meu pai achava que eu tava com raio dele porque ele tava falando de política. Meu irmão, tô com raio com você, cara de política. É com o meu trabalho aqui, não tá dando certo. Nada com isso não. Eles tão meio... meio assim, meio alucinado, sabe? Hora da surpresa. Ah, puta buraco, é isso que vai ser! Deu um top, hein? A câmera voou lá fora. Resta um aliado. Porra, rapaz, matei um aliado. A câmera voou lá fora com o Magneto. Magneto, que vale. Aí eu disse, meu irmão, não tô na... nada contra vocês, não, meu irmão. Nossos aliados foram eliminados. Tanto você me perturbar e tanto vendo o vídeo aqui no YouTube. É foda, mano. Às vezes é melhor pouco que tem, mano. É, às vezes é melhor você morar sozinho do que morar com os pais ainda, tá ligado? E eu que vivo de bico, mano. Eu que vivo de bico. Não tem emprego fixo, tô fudido agora, cara. Então tem um puto, tá ligado? Tem um puto, tá ligado? Tem um puto, tá ligado? E o Brasil não tá facilitando a vida pra quem vive de bico, não, mano. Esse presidente Porsche aí também tá facilitando, não. Tá nem aí quem vive de bico, quem vive de emprego fixo. Tá nem aí. Mano, eu tô me sentindo assim. Como tivesse num período quando era Fernando Henrique. Quando Fernando Henrique era presidente, cara, você não tinha direito de ter nada, cara. Você não tinha direito de ter nada. Fui ter o meu Play 2 fora da geração, cara. Era caro, mano. Era caro. Skin legal. Ah, ganhei um medalhão agora. Medalhinha pra botar nas armas. Aí o 10, nível 10, esse aqui, ó. Ah, caixinha de moeda, nível 10, ó. Caixinha de moeda. Aí, mano, quando os caras tão obcecados, legal, obcecados. De um jeito que porra, meu irmão. Que isso não é patriotismo não, pô. Isso é fanatismo doentio, tá ligado? Todo mundo que é contra esse cara, eles acham que o cara tá contra eles, tá ligado? Só que eles não percebem que
eles estão sendo doentio pra eles e estão machucando os outros, porra. Tá adoecendo os outros, entendeu? Eu tô que não aguento mais a cabeça, cara. Tô cansado aqui com um fanático aqui me perturbando, tá ligado? Foda. Só sabe quem passa, mano. E outra coisa, e o cara já teve com a cabeça cansada aqui, cara. Não tô conseguindo mais nada de dinheiro. E a gente já vive num país egoísta. E é complicado, mano. A gente já vive num país egoísta, que ele só vê o lado do rico, não vê o lado do pobre, entendeu? E se for, ó, eu tava tá recebendo o auxílio. Aí só foi limitado pra uma pessoa só, a pessoa mais velha da casa. Como eu sou novo, não tenho direito de receber. Aí eu fui reclamar, o cara achou ruim. Não, se ganhou a primeira vez, não pode reclamar não, Se não for receber por essa vez, não, tem de aceitar. E se ele deu, não pode reclamar não. Aí, mano, o cara pensa assim, foda. O cara não pode ter nem a opinião de reclamar. Não pode ter nem o direito de reclamar. Que porra é isso, mano? Que porra é isso, mano? Porra, o cara não tá vendo. Cara, esse lixo não tá vendo que a gente tá passando necessidade, que a gente tá passando dificuldade. Esse lixo não tá vendo não. Acho que a gente tá vendo não, né? Esse lixo não tá vendo não. E pior que os fanáticos dele quer que o cara aceite. Não, você não ganhou a primeira vez? Você não ganhou a primeira vez? Essa primeira vez? Tem de aceitar agora que... Defeita a localização das bombas. Tem de aceitar a derrota agora. Pode reclamar de um homem que nos ajudou. Ah, pá, porra. Sim, meu colega, mas a pandemia não acabou não. A pandemia ainda tá aí, coleguinha. Vai, coleguinha. A pandemia ainda tá aí, coleguinha. O cara que diz assim, não, você tem que aceitar, diz que tá. Vai na casa dele lá pra tu ver se ele tem um Esporte, um carrão lá. Com certeza ele tem. Tá com a geladeirazinha cheia. Não passa de cuidado, é por isso que eles falam isso. Eles falam isso, entendeu? Nada aconteceu de ninguém, tá ligado? Tô falando dos fanáticos. Dos fanáticos lá do homem com homem começa a ativar nossas bombas. Aí, meu irmão. Esse negócio não era pra gente ter esse negócio não, de um só receber, era pra receber todos. Até que tem. Era pra receber até quem tem condição. Todo mundo era pra receber isso aí, porque o Brasil tá passando por uma dificuldade, cara. Tanto o Brasil como o mundo todo. Todo mundo era pra receber seu ser, todo mundo. Até quem tem condição era pra receber. Colocando o tapete de boas-vindas. Porque pode chegar uma hora que ninguém vai ter mais nada pra comer, tá ligado? Mas, Brasil, não vê isso não. O Brasil só vê o lado de quem? Do lado deles, do político. É uma lei que melhore o jeito de viver do brasileiro, eles não apoiam não. Há uma lei que melhora o lado deles, aí eles apoiam. Eles querem. Eles querem, mas uma lei que melhora o lado do pobre, que é o que paga imposto, eles não apoia não. Mas uma lei que melhora o lado deles, sempre eles vão apoiar. Um cara ser patrão, faz isso. Não sei não, mano. Só os fanáticos de Bolsonaro mesmo que não chega à realidade. Tem um carinha aí que ele começa com a letra N. Que ele, quando ele viu a merda, já. Ele pulou logo do bar, pulou fora do bar. Porra! O Pedro de longe é ruim demais, mano. Tem um
cara nem começou a falar pra ele aí. Quando ele viu que o cara era. Que aquelas promessas do que o cara deu aí era só ilusão, pulou no barco e fez certo. Cara, quando o cara vem com muita conversa bonitinha, com muita promessa, boy, eu digo logo, esse cara aí não é flow que se cheire não, viu? E eu, cara, eu não tenho partido de estimação nenhum, não tenho time de futebol de estimação nenhuma. Tá ligado, cara? Eu não gosto nada disso não, tá ligado? Nada contra quem gosta disso. Esse negócio de político não é a minha praia não, cara. Proteja as bombas. Vem aqui, né, filho? Vem aí. Parede reforçada! Câmera ativada e acordada. Toma uma lembrancinha. Uma lembrancinha de Juninho. Restam 10 segundos. Manda a Mario aí. 5 segundos. Área da bomba foi detida. Planejar de acordo. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Reforçado instalado. Ah. Repondo carregadores. Uma lembrança. Será que aqui pega o cara quando ela já dá lá pra cima do negócio? Tá que pariu, eu tô jogando muito ruim, mano. A Twitch me matou. Aí, filho. Isso, cara, meteu um hackzão. Doco Eblis meteu um hackzão. Esses caras, esses tipos de caras são umas piadas mesmo. Forte!
detesta um agente inimigo vivo. Eita porra. Inimigos eliminados. Missão aliada. Ah, vencendo a segunda partida. Opa. Então é isso, os fanáticozinhos são umas piadas, tá ligado? Umas piadinhas de mau gosto. E você foi arrancado um direito seu, você não pode reclamar pelos seus direitos. É uma nesse país, né? Mas quando é pro lado do soberano dele lá, ixi, não pode falar nada do soberano, não pode falar nada dele não, mas quando é pro lado da gente assim, ixi, uma onda, viu? Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. E o carro não desce não. O drone localizou uma bomba. É o soberano lá, o soberano com o B, você não pode falar nada do soberano com o B. Fique alerta, esse seu drone localizou uma bomba. Vai tirar o direito da gente e a gente tem que aceitar que foi tirar nosso direito. Não, deu na primeira vez. Tem que aceitar agora. Inserção em 10 segundos. Ei, filho, sabe quando vai durar. É quando vai durar essa pandemia. Você ganhando dinheiro, né? Aí quem tá ganhando dinheiro não tá nem aí. Você encontrou tá... uma bomba, vá até lá e desative. Que se rede com a onda. Ele tá ganhando dinheiro, ele tá adorando. Aqui não tá. Tá fudido. Ele tem de aceitar que ele tá tomando cu mesmo. Puta que pariu, eu morri pra caveira, mano. A parte daqui eu fiz o quê? Fiz nada. Desativador pronto e ativado. Um aliado. Um cara deitado aí, ó. Se tu pular aí, tu se ré. Devagar. Vai entrar por aí.
desativador foi desabilitado. Missão fracassada. Ah, desabilitou o desabilitador. É porque eu recebi o auxílio. Aí eu recebi. Desculpa estar repetindo esse negócio do eu recebi. Aí o ministro Paulo Cu teve uma brilhante ideia para não quebrar a economia do Brasil. Limitou a uma pessoa só receber. O ministro Paulo Cu. Aí antigamente recebia duas pessoas por casa. Aí limitou uma pessoa só agora. Aí quer receber só o meu pai. E eu vou ficar chupando dele. Aí é engraçado que os fanáticos não querem que você reclame pelo direito que você perdeu. Quer que você aceite de boa. Aí os que estão ganhando dinheiro estão achando bom. Isso que estão de dificuldade. Tá errado. Como vai comprar as coisas? Como vai pagar as contas? Imagina aí. Eu vivo de bico, eu tô reado. Às vezes dá vontade de comprar uma pipoca pra comer, não tenho dinheiro. Eu tô juntando dinheiro aqui. Eu tive um prejuízo, cara, de 1.700 contas que eu tava comendo, né? Aí machuquei dois dentes, tive de corrigir os dentes. Se não fosse esse dinheiro, eu tava reado. Aí você tá reado, tá ligado? 10 segundos. Tá reado. Aí você, beleza. Beleza, eu tava seguro que era esse negócio, resolvi o meu problema. E agora eu fiquei com prejuízo, porque eu não vou receber mal dinheiro. Aí eu vou ter de jogar, repudir o que eu perdi no prejuízo, na raça. E o mito deu dinheiro, cada vez que vai aceitar. Se ele não vai dar mais, vai aceitar. Não pode reclamar. E os fanáticos dele não deixam. Se você for reclamar, tá falando mal do cara. Uma onda, mano. Vai entender, mano. Esses fanáticozinhos. Vocês acharam uma bomba. Vai embaixo. Será que eu morro se eu pular? Fui tentar também refazer o bicho, não dou nem a opção de você refazer. Aparece lá, não tem nem a opção de você contestar. Pra tu ver como esse país é fila da puta, tá ligado? Um país muito de fila da puta, viu? Ah, dá, pode pular? Ah, dá pra pular. Porra! Os caras parecem de surpresa, o inimigo restante. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.
Obrigado aí, mano, por estar sempre assistindo o live aí. Obrigado de coração aí. E é isso, cara. Obrigado de coração por estar sempre assistindo minhas lives aí. E é isso, cara. Obrigado por estar sempre assistindo minhas lives. No momento eu sou uma pessoa, né? Mas o fé em Deus vai chegar muito mais. Às vezes eu tô lá com a ajuda de vocês aí, beleza? Aí ele cai e fala assim: isso que não tem uma pessoa só, melhor uma pessoa que não tem ninguém, né? Melhor uma pessoa que ninguém. Se tu tá achando melhor que eu, mas vai lá fazer, porra. Tem cara que só sabe reclamar, tá ligado? Ele não faz nada e se acha melhor que os outros. Se esse cara tá assistindo minha live, pelo menos ele dá valor ao meu trabalho, entendeu? Ele gosta de ouvir o meu trabalho. Se ele tá assistindo minha live, é porque ele gosta do meu trabalho. Se você tá incomodado, mano, vai lá, faça uma melhor que a minha. Tem uns caras que entram na live do povo, sabe? Eu vejo aí na... principalmente nas lives que fazem. Os caras entram nas lives que fazem dos caras. Só pra xingar os coitados dos caras, mano. Isso aí, mano. Não ganha nada, mano. Entrando na live dos outros, tá ligado? Tem uns caras que... acho que se acha bem jogando os outros. Piada, viu, esse mundo, esse Brasilzão que a gente vive. Pô, da hora da porra. O pessoal compra aquele desafio lá pra ganhar caixinha de moeda. Passando lenta hoje a hora. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. Vá até a localização da bomba e desative-a.
aqui fora não. Quero um lugar elevado. Tô ativando o meu replicador. Acharam uma bomba. Um inimigo restante. Aliados eliminaram as forças inimigas. Top, viu? Ixi, um cara saiu. O cara saiu da partida e tem outro cara ali que tá recarregando infinitamente. Agora tem outro cara na fila de espera. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Eu vi que um drone de choque da Twitch não pula. Tá lá em cima. Alerta, seu drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Vá até a localização da bomba e desative-a. Opa, tem um carinha de fora aí, hein? Era um clone ali, ó. Preparando o drone.
Pegue. Desabilitando eletrônicos. Pariu, ela veio por trás e me matou. A Miranda. Carregadores. Nossa, tô jogando rank só hoje, cara. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Tô jogando muito ruim. Pegar alguém da equipe do FBI. Tem a área e as bombas protegidas. Um milhão de belezinhas a postos. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Mestre preparada. Boa! Tem o drone pra gente. A parede foi reforçada! Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Só mais 10 segundos. Toxinas. Contando. Protegendo a porta! Detonando uma carga! Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Verdade. Correndo. O piso tá pronto! Reforçando a parede! Minha mão tá suando muito, cara. Calor da porra também. E o plástico do controle é liso que só. Porra! Tô no bando pra caralho, viu? Tô suando muito também que o plástico tá um calor da porra aqui no. No Rio Grande do Norte. Agulhas posicionadas. E. Tem tempo que é frio, tem tempo que é quente. Rebondo, munição! E. O plástico do controle é liso. A parte de trás é carraspenta e soco só, mano. Pior que eu tô também jogando na sala, né? Quando eu jogo no meu quarto, que é primeiro andar, é ventilado, lá, tem a janela lá, né? Inimigos eliminados, missão. É, vencemos. É isso aí, fi. Começamos perdendo, mas pegamos uma partida e vencemos.
skin do Smoke eu comprei no comecinho do jogo, muito legal, cara, essa skin. Eu desbloqueei o quê? Pô, não fala que eu quero desbloquear a moeda, porra? Nível de... Nível 10 não bloquear as moedinhas. Ih, jogo troll da porra. Passaram um bait. Ih, jogo troll. Não falou que nível 10 vai liberar as caixinhas de moeda? É uma onda mesmo, viu, filho? Eu vi uma policial lá no TikTok, que ela tava com uma roupa sentida de policial, né, que eles usam, e com a máscara assim, o cabelo assim, desse jeito, e com a máscara, só que a máscara dela lá era azul. Aí eu falei pra ela lá no TikTok lá que tem uma personagem no jogo chamado Rainbow Six que lembrava o visual que ela tava usando. Aí eu achar que... ela ser meio truculento, né? Achar que ela tava fazendo piada. Não, só que ela achou de boa, tá ligado? Ela até curtiu o comentário que eu botei lá. Até ela curtiu o comentário que eu deixei lá, tá? Pior que... tava todinho, cara. O visual que ela tava usando lá, a farda lá... da polícia que ela trabalha lá. Tá todinho o visual da Twitch, cara. Um dia desse eu fui na casa de um amigo meu, né? Não, fui na casa de um amigo meu, tava voltando, tá indo pra casa já. Eu entrei assim na rua, na bicicleta assim. Aí vi uma arma de carro enfileirada de carro de polícia. Eu disse, porra, é Need for Speed. Arma de carro enfileirada, arma de 4x4. Eu disse, porra, é Need for Speed.
Tudo com giroflexo ligado. Essa parte ou na cidade do jogo, ou na cidade real ou na cidade do jogo. É tanto caso de polícia enfileirada que dá nada, é isso. Montar barricadas na sala para proteger o sistema biológico. A parede está reforçada! Dispositivo em posição. O drone inimigo achou o contêiner biológico. Preparados! Restam 10 segundos. Restam 5 segundos. Proteja o contêiner biológico a qualquer custo. Arame farpado. Beleza, amigão. Esse cara aí não é nem pra existir no Rainbow Six, esse cara aí, mano. Primeira vez que eu vejo um bandido entrar pra polícia. Esse cara não é nem pra existir no Rainbow Six. Aliado vivo. Do que, ainda resta um agente inimigo vivo. Eles estão protegendo o container. É hora de ir pra cima. Eles desistiram de tentar proteger o container. Nossa, não encontrou ninguém aqui. Ih, vamos perder. Só tem um Bennett. Aliados eliminados. Falha na missão. Só tem um Bennett e ele tava machucado. Perdendo. Nenhuma armadilha pegou esse cara, mano. Nenhuma armadilha pegou ele. Ih, comédia da porra. Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. A barricada está ok! Caramba, papai. Barricada, ok! Ativando câmera! Se contando. Os inimigos localizados. Biológico. Carregador! Um dos inimigos localizou o contêiner biológico. Repondo munição! Ativada a porta. Arame, ok. Cabeça de boa, não sou pra ver como é todo lado. Não é muito legal na cabeça passada. Não é muito legal, não, mas.
Repondo munição! O puto foi localizado. Não, isso não. Segundo andar. Tem um cara lá na frente, fi. A mina vai pelos ares. Não, mano, esse cara tem que ser removido mais rápido possível desse jogo, cara. É lógico não, mano. Um bandido entra pra polícia. O pessoal tá fumando uma maconhinha boa, viu? Repondo carregadores! Se quiser me dar de graça esse personagem aí pra completar os agentes, você me dá aí, vocês. Ainda resta um agente aliado vivo. Aliados eliminados. Falha na missão. Você precisa achar o container biológico. Deu uma lapada braba aí na parede, hein? Inserção em 5 segundos. Paradeiro do contêiner biológico desconhecido. Encontre o contêiner biológico. Recarregar! Você não tá fora.
vocês acharam o container biológico. Vão até sua localização. Ameaça foi neutralizada. Tango à vista. Primeiro andar. Pare de proteger aqui, o ó. Container. Aqui, filhinho. Filhinho. Aqui, ó. Amiguinho, acho que não me viu ali, não. Segue aí na Twitch TV. E se inscreve no meu canal lá no YouTube, já de Madrid, Drift King Plays. E segue o canal. E se inscreve no canal lá de Johnny Bravo 79, beleza, galera? E segue ele lá no Instagram lá, que é Johnny Bravo 79. E me segue no Instagram também, que é Johnny Bravo Soul, beleza, galera? E se inscreve no meu canal aí, já de Madrid, Drift King Plays. E é nóis. Obrigado aí, brother, por ter assistido a live. E valeu! Abração aí, brother. Um abração no coração aí. Obrigado pela preferência aí. E é nóis. Eu dei um recado para um recado pros caras aí. Vamos respeitar mais as mulheres aí, beleza? Não vamos ser pau no cu, não, beleza?